Olá pessoal, aqui é o Hiryu. Continuando aqui esse nosso joguinho no Prison Architect, nós estamos quase finalizando o centro básico e o centro administrativo. Então, o que eu preciso fazer? Ah, eu tenho que contratar contador, tá bom? Vamos esperar juntar um pouquinho de dinheiro. 10 horas para chegar aos detentos, tem tempo ainda. Só 23 por enquanto. 29. Certo, deixa eu ver aqui. Contratar uma contadora. Não, é aqui. Aqui eu posso pegar mais um subsídio, isso é bom também. Então eu não vou. Bom, deixa eu ver se eu... quanto é que custa contratar essa contadora? 1.000. Custa 200 por dia. Tudo bem, vem aqui. Não! Droga! Mas tem 1.000 à toa. Ah, sempre esqueço que no botão direito não cancela aqui. Paciência. Vamos então mandar construir esse pátio. Parede de tijolo? É. Ou cerca? Cerca é bem mais barato. Ou não, vamos botar parede. Eu também preciso que dois guardas e dois cozinheiros. Só esperar eles construírem o pátio ali. Ux, 140 só por dia. Bom, vamos ter, deixa eu ver o que mais eu já tenho aqui. Trabalho, tá. Tudo bem que eles vão fazer. Ah, é o regime. Vamos alterar um pouco esse regime aqui. Duas horas para comer. Duas horas aqui. Pátio. Deixa eu ver. Vocês não precisam de tempo livre de manhã. Fica mais uma hora de chuveiro isso. Mais uma hora para comer. Ah, 2 horas suficiente também. Vamos mudar para cá. E aqui vocês ficam trancados. Isso. E deixa eu ver. Subsídios. Mas eu tenho aqui. Saúde e bem-estar dos detentos. Ah, podem esperar. Reintegração através da educação. Ah, tem que ter a sala de aula, tá. Bem-estar da equipe. Oh! Isso aqui é bom. Será que vai ter dinheiro? Vamos pegar. Tá. Ah, não vamos dar nada agora. Só completar. Não me ajuda muito daí. Sala de aqui da equipe vai ser aqui. O que eu preciso? Desculpa.
Sala da equipe. Cadê? Eita, área comum. Sala da equipe. 4x4, um sofá grande e uma máquina de bebidas. Deixa eu ver aqui. Sofá. Cadeira. Máquina de 500, sofá grande 300. Ok, vamos botar aqui o sofá e aqui uma máquina de bebidas. Preciso de 5 guardas. Putz. Azar, vamos lá. Ok. Nossa, vamos que terminar o pátio ali eu ganho dinheiro. Então, só esperar se terminar o pátio. Ah, claro, não botei saída, peraí. Burro. Só tinha dinheiro pra isso ainda. Tem que fazer toda. Você tem que fazer toda a volta. É, azar. Chegou ali e trancaram ele, mas. Putz! O cara vai ter que fazer toda a volta. Ah, ele conseguiu passar ali ainda. Ótimo, peguei o dinheiro do básico ali. Vamos agora. O que faltou aqui? Não, peraí. O que faltou aqui ainda? Ah, 5 guardas. 5. Dos 5 guardas. Ah, não vou ter dinheiro para contratar tudo eles. Não posso pegar direito à visita. Mas já deixei lugar para sala de visita aqui, tá ótimo. Cadê direito à visita? Ah, eu tenho que fazer a sala comunitária. Vai demorar um pouco então. Bloco A. Não, bloco A é bom, só que eu ainda não poderia fazer, eu acho. Aula médica. Vou pegar o bloco A. Poder pegar empréstimo, mas não. Onde é que eu vou fazer esse bloco? Vou fazer aqui pra cima mesmo. Um monte de floresta aqui. Posso pegar tudo? Não. Ia ser bom poder pegar tudo se mandar desmatar tudo. Não, mas não dá. Tá. Bom, os presos vão passar por aqui, provavelmente. Deixa eu botar mais uma aqui. Não, aqui. Certo. É, o bloco vai ser aqui. Ah, já tenho que pensar onde é que eu vou botar essa tal da sala médica. Provavelmente aqui assim. Ah, vamos planejar então. Quantos eu vou. Eu podia fazer até lá em cima também. Quer dizer, eu vou deixar. Quantos eu deixei aqui? Um, dois, três. Ah, uns quatro, uns cinco acho que tá bom. Três, quatro, cinco. Isso. Em tese daria pra fazer um. Deixa eu ver aqui.
3. Eu podia fazer de 1 ou de 2, não. Eu poderia fazer esse aqui, ó. Dormitório. Mas não. Vai ser cela. Quero nem saber. Vamos ficar trancados entre quatro paredes. Espero que esteja fazendo certo, peraí. Dois, é 3 por 2, tá certinho. Oh, deu bem certinho. Foi sem querer essa. Eu adoro quando dá certo as coisas, porque poupa um monte de trabalho. Perdeu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tá bom. Deixar dois aqui agora. Avançamos assim. Isso é assim, na verdade. Eu acho que vou fazer diferente. Peraí. Deixa eu ver aqui. Ah, aqui vai ser a entrada. Tá. Dois, três, quatro. Não. Isso tá. Deixa eu ver se vai dar certo. Isso aqui, um, dois, três, um, dois. Dá certo. Eu vou ter que fazer assim daí. Isso, eu só não sei se vai dar certo assim daí. Ah, paciência. É um, dois, tá. Aqui, ó. Um, dois, tá. Dois, daí, três. Pula um, três. Pula um, três. Pula um, três. Pula um. 3, pula um 3, pula um 3, pula um 3. É. Ah, também, um ali também não vai fazer tanta diferença. Eu fiz errado aqui. Dois. Ah, claro. Um, dois, três. É aqui que tem que ser. Tá, peraí. Pera lá. O que aconteceu aqui agora? Ah, daí fica só um ali. Ah, já sei, eu posso fazer aqui as solitárias. Isso, aqui vai ser a área das solitárias. Três células de solitária ali. Três? Deve ter pelo menos umas 10, eu acho. Aqui, né? Sabe como é que é esse povo aqui?
Vou deixar algumas células ali em cima para essa solitária. Vê se é bom planejar primeiro. Tá, deixa eu ver. Oh, dá pra fazer assim. Ah, que não fechou daí, peraí. Isso. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Ó, 12 células de solitário, tá bom? Ó, dá pra botar mais uma aqui. Aliás, eu fiz assim, ó. Mais duas, essa aqui. Esse aqui é o setor da solitária. Isso. Tá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, 13. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 13, 26 com 18, 40, oh, 44, nossa! Bem mais do que eu esperava. Tá bom, tá muito bom. 44 e mais 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 e mais 17 solitárias. Tá bom. Só tinha que botar mais um. Isso. Ah, eles vão passar por aqui, eles não vão ir, não vão atravessar direto aqui. Deixa eles abrir essa, abrir a parede ali. Ok, agora sim, vamos fazer as condições. Ixi, agora quantos mil vai me custar isso aqui? 15 mil. Puxa, eles vão ter que desmatar tudo isso ali ainda. Vamos lá. Até eles fazerem isso, os prisioneiros já chegaram, eu acho. Aí é algo que vai demorar um pouco. Se contratar os tal de cinco guardas. Ah, consegui! Que bom! Tô perdendo sem dinheiro, mas azar. Consegui completar o coisinho ali. Ah, já que estamos nessa, vamos deixar fechadinho, bonitinho aqui. Botar uma porta de serviço. Porta de serviço. Vou botar dessa. Rapaz, aqui desses dois escritórios, mais que isso eu acho que não precisa. Mal posso botar ali. Vamos botar mais um sofá aqui também.
Não é nada. Rádio. Isso. Você pode escutar um radiozinho. Pode escutar um radiozinho e. Acima para baixo? Olha, ficou estranho. Ah, não, tá certo sim. Vou tocar do cano. Melhor uma TVzinha se vocês quiserem. Como é que tá o desmatamento? Nossa! Ah, não, para aí. Vamos lá, deixa eu ver aqui o que mais nós temos aqui. Manutenção pode esperar, visita. Tem coisa da sala comunitária, pode esperar um pouco também então. Tem dinheiro? Vamos pegar os dois. Ah, não pode pegar os dois. Ah, tem que pesquisar isso aqui, cadê? Subsídio. Nossa, a quantidade de madeira. Isso, tragam pra cá que aqui é mais fácil pra eu vender do que ficar caçando lá. Duas horas pros primeiros detentos chegarem. Ah, não botei nada aqui no pátio, peraí. Vou botar umas luzes. Ok, o que eu posso botar? Banco de musculação. Posso ir pra cá ou pra lá? Sim, eu acho. Vamos botar um, dois, três, quatro. Isso. O que mais tem aqui? Cabine telefônica. Boto ou não boto? Ah, também. Três cabines. Cadê o banco? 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 Aqui. Aqui não pode. Logo o tronco. Ah, dois bancos também tá bom. Isso. Vamos lá, esperar esses detentos chegarem. Uma hora e 45. Oh, tem mais árvore aqui ainda. Uma quantidade de tronco. De tronco que vai ter para vender, de tora. Não sei se eu botei porta. Vou fazer o seguinte: eu desconstruir. Deixa uma porta de serviço aqui. Depois eu tiro. E aqui uma porta de. Isso. Ah, como é que tá a minha energia? Tá metade já. Vou comprar mais um. Mais três capacitores. Isso.
Então, para chegar os primeiro lote. Esse com isso destruiu tudo aqui. Então vamos pegar e refazer essa parede. Ah, não. Ué. Eu não posso planejar isso ainda. Eu acho. A visita eu sei, não fiz ainda. Bom, cadê as. A única coisa que eu acho engraçado é que os lagos prisioneiros ali ficam paradinhos esperando os guardas buscar. Tudo a ver. Eles levam ali no. Ah, sim, tem que fazer a revista. Revistar. Revistar antes de levar para sala temporária. Eu também revistar. Eu também revistar. Vocês dois também. Trafiquinho. Ele é condenado por trafiquinho. A tradução não é lá muito boa mesmo. Eu revisto todo mundo aí. Aparentemente não acharam nada. Me falta revistar esse aqui. Terminaram a parede ali, né? Termino logo essa parede aí, criatura. Ah, não fiz a parede aqui também. Porra. Os caras fogem, não sei por quê. Isso. Ah, por que não fizeram essa outra? Bom, todo mundo pro banho. Voltem pra ficar preso. Espero terminar fazer isso ali primeiro. Deixe essas madeiras pra depois. Bom, vocês aguentam ali enquanto isso. Tá planejada a expansão aqui já. Então, brigadão para quem tá acompanhando e até a próxima.